Estou de volta aqui com mais um vídeo, com mais uma informação para você que é inscrito aqui no nosso canal. O deputado Palhaço Tiririca já faltou mais da metade da Comissão de Cultura da Câmara Federal, a única que integra na casa. A informação é da coluna do jornalista Lauro Jardim, do jornal O Globo, deste sábado. Segundo a nota, ele não apareceu em 21 das 36 sessões do colegiado, sendo que ele não justificou 13 dessas ausências. Sobre as outras 8, o palhaço disse que foi obrigado a faltar por causa de tratamento de saúde, por exemplo. Se inscreva aí no canal, deixa aí o seu like. Deixa aí o seu comentário.